Federação Galáctica, a história de uma raça explorando as maravilhas de Atlântida. Houve muitas coisas maravilhosas na vida na Atlântida. Ela era bela e, por milhares de anos, era harmoniosa. Os atlantes podiam viver por 1000 anos ou 10 anos, se quisessem. Viviam tanto quanto quisessem experienciar a vida em qualquer que fosse a circunstância que desejassem. Os atlantes não se casavam do modo como vocês entendem o casamento hoje em dia. Muitas vezes uma união era constituída por um casal por algum tempo, até que um dos membros decidisse partir. Haveria então uma união com outra alma. As uniões raramente se dissolviam por causa da desarmonia, e quando esta existia, o casal ia para um tribunal constituído por uma união de filósofos e geralmente o fator de desarmonia normalmente era solucionado. Raramente ocorria ali qualquer coisa que não fosse resolvida. Era um tempo de grande paz. Essa era dourada da Atlântida foi um tempo pacífico no qual vocês se lembram vagamente em sua memória longínqua. Nascer fisicamente era pouco usual na Atlântida porque as pessoas haviam compreendido como deixar seus corpos e voltar quando quisessem. Mas quando as crianças nasciam, essa era uma ocasião grandiosa e alegre. Quando uma alma optava por nascer fisicamente, essa era normalmente sua primeira encarnação na Terra. Os pais cuja energia era totalmente compatível com a nova alma eram cuidadosamente escolhidos pelo Conselho Kármico. Essas crianças eram cuidadas não somente pelos pais, mas por toda a comunidade. Todos os residentes ensinavam, amavam e nutriam a nova alma conforme ela crescia, ajudando-a a entender a Terra e a existência física neste planeta. Existia um reino animal na Atlântida. Todos os animais viviam em harmonia. Não se devorava a vida para sustentá-la naquele tempo de paz. Os animais que vieram para essa comunidade eram tão alimentados pela energia do amor, da divindade e do poder cristalino que sua própria natureza era diferente. Se o animal fosse carnívoro, ele não era carnívoro na Atlântida. Uma maravilhosa era dourada de paz. Os filósofos evoluíam continuamente em seu entendimento filosófico. Eles estendiam seus processos de pensamento para além da vida neste planeta quando começaram a compreender a vida em toda a galáxia. Eles conheciam muito mais de seu sistema solar do que vocês conhecem hoje e compreendiam muito mais coisas acerca do universo. Eles compartilhavam essa compreensão da vastidão e da beleza da vida com todas as pessoas. O que se comia na Atlântida? Os atlantes consumiam frutas, vegetais e nozes. Muitos de vocês têm hoje esse desejo interior, normalmente em um momento em que vocês estão em um despertar espiritual superior. Vocês não escolhem internalizar essa vibração, ela tem pouco a ver com adquirir vida, mas sim com aquela vibração dentro de si próprios. Quando eles comiam, não era para nutrir-se, para sustentar a vida. Havia uma vibração em cada fruto, em cada vegetal e cada flor, pois os atlantes também consumiam flores. Consumiam principalmente não apenas para agradar o paladar, mas pela vibração que se dava em seus corpos. Sua energia frequentemente era equilibrada dessa maneira porque eles tinham o conhecimento das diversas vibrações. Desse modo, comer tinha mais a ver com o equilíbrio energético do que com a fome ou a necessidade de sustentar a vida. Jamais eles pensariam em consumir qualquer coisa que não pertencesse à vida vegetal. Porque esse outro tipo de vibrações não estava em harmonia com as vibrações de seus próprios corpos. Tóatu mudaria sua vibração para um estado de confusão. Por isso eles eram muito cuidadosos quanto ao fato de que qualquer coisa que consumissem tivesse uma vibração que se harmonizasse com a sua própria.
Eles realmente se misturavam com a vibração antes de consumi-la para verificar se era satisfatória. Senão, eles a reverenciavam e a punham de lado. Os Atlantes possuíam um vasto conhecimento e compreensão sobre energia. Eles sabiam como criar a partir de energia pura, por isso podiam criar arte com o que se a forma artística mudava conforme os pensamentos da alma. Hoje, vocês nem mesmo começaram a descobrir através da ciência ou da tecnologia o que os Atlantes compreendiam acerca da energia. Eles podiam formar a partir de simples energia pura o que quer que fosse necessário para garantir sua existência. A Atlântida era grande, embora a população tenha sido muito pequena por um tempo. Ela chegou a formar uma população intergaláctica. O seu templo da cura se tornou intergaláctico. Ele era conhecido como lugar de cura deste sistema solar e trouxe uma população intergaláctica, logo uma necessidade de entender as diferentes culturas e as várias energias. A Terra era o lugar em que as almas se intercombinavam e adquiriam uma maior compreensão umas das outras. A Atlântida possibilitou uma oportunidade que não houvera antes. Era culturalmente avançada, tinha um ambiente pacífico que permitia a aceitação de toda a vida. Havia muito pouco julgamento de quem era melhor ou estava certo. Todas as coisas eram muito bem aceitas do jeito que eram. Os Atlantes não vivenciaram conflitos em sua idade dourada, se tornaram mestres da compreensão e uso da energia. Outros não mais vinham de galáxias distantes para ajudar-nos, sim para aprender com essa grande cultura desenvolvida pelos Atlantes. Os Atlantes desenvolveram a tecnologia que atraiu seres de toda a galáxia. Muitos não haviam desenvolvido a tecnologia para viajar para cá, mas os Atlantes sim. Eles se tornaram os mestres de seu tempo e deuses do universo, por assim dizer. Eram conhecidos por seu abarcar aberto de todas as coisas e por sua compreensão da vida. Eram conhecidos também por seu belo templo da cura. Não temos palavras para transmitir-lhes a beleza, o poder e a simplicidade do templo de cura Atlante. Os sistemas de transporte Atlantes. A população era transportada de um ponto a outro através de câmaras de cristal. Quando entravam nessas câmaras, suas moléculas eram transferidas de uma câmara a outra. Não havia sistemas de transporte tais como os que conhecemos hoje. Eles faziam viagens espaciais intergalácticas. Embora houvesse espaçonaves físicas, a viagem era frequentemente feita por meio de transferência energética. Os Atlantes haviam dominado a energia e a entendiam de um modo como ela nunca havia sido entendida antes ou, então, neste planeta. Quando as pessoas entendem como usar a energia e compreendem suas formas vibracionais, elas se tornam totalmente ilimitadas. Não há nada que tal pessoa não possa atingir ou criar. A Atlântida tornou-se a meca do conhecimento de como controlar as energias. Os Atlantes se tornaram superiores em seu conhecimento em relação aos seres que haviam estabelecido a Atlântida anteriormente. Os fundadores deixaram por legado conhecimentos suficientes que, com os recursos humanos, foi capaz de evoluir muito rapidamente. Quando a humanidade não está dissipando suas energias em conflitos, vocês não fazem ideia de quão superior é sua criatividade ou quão longe podem ir suas possibilidades. Nós diríamos a vocês, pelo fato de não estarem querendo deixar de lado seus conflitos interiores, que deixem de lado os conflitos em seu mundo, vocês não estão conscientes de sua própria grandeza. A luta pelo poder infelizmente chegou à Atlântida. Chegou o tempo em que os Atlantes começaram a utilizar o seu conhecimento da energia de modos que começaram a servir a poucos. Esse uso do ego e do poder voltado para a energia lançou sementes de desarmonia que começaram a crescer.
Surgiu a discórdia quanto ao uso apropriado da energia criativa, e então as linhas de divisão cresceram entre os dois lados do rio. Os filósofos, os curandeiros e os comunicadores da margem esquerda e os cientistas e técnicos da margem direita começaram uma luta por poder, pois o mestre havia há muito deixado vago o templo sagrado no centro do grande rio da vida. A luta pelo poder que durou por vários milênios, finalmente, foi parar nas mãos da comunidade tecnológica e científica. Eles sabiam como manipular a energia para seus próprios propósitos. Cada vez mais eles criavam coisas que não beneficiavam a todos, mas apenas aos poucos. Aqueles que estavam no poder sentiram que as diferenças culturais refletiam níveis diferentes de compreensão. Sentiram-se superiores àqueles que sentiam mais a filosofia. Os do lado da ciência e da tecnologia acreditavam que os outros eram inferiores, de uma classe mais baixa, e sendo assim, não tinham entendimento e habilidade para governar. Os filósofos, isolados em uma área da Atlântida, foram os primeiros a serem atacados pelos da margem direita do rio. Os líderes da margem direita reuniram os filósofos em uma junta de negócios atlantes. Então eles colocavam um campo de energia em torno dos filósofos que não poderia ser penetrado de nenhum dos lados. Embora tudo tenha sido fornecido para a existência dos filósofos, eles não mais tiveram uma influência na cultura. Então os líderes começaram a dividir a Atlântida em setores. Eles realocaram diferentes culturas em comunidades isoladas. Campos energéticos foram colocados em torno desses setores a fim de eliminar a comunicação intercultural. Os líderes que passaram ao controle principiaram a utilizar seu conhecimento da energia de uma maneira que sentiam que criaria o que jamais tinha sido criado antes. Perceberam que, quando se sabe como manipular a energia por meio de uma forma vibracional, a criação não é difícil. Não havia nenhuma limitação em consideração quanto ao bem comum quando construíram sua tecnologia. Eles erigiram um enorme obelisco de cristal que pulsava com uma energia que subjugava todos. A população não estava infeliz, ninguém queria se rebelar. Havia um controle total sobre todos. Compreendam que os líderes numeravam menos de 10% da população de fato. Quando o grupo da margem direita começou a tomar o controle, eles ficaram cada vez mais intoxicados com seu próprio poder de criação. Então foi o começo do fim. Na terceira geração em que a população ficou isolada, a Atlântida e sua outrora bela cultura começaram a degenerar-se. Naquele tempo, a vibração energética era tão pesada que a terra do continente não era capaz de sustentar o peso. Ocorreram divisões na Terra, criando separações e formando novas ilhas. Houve erupções na Terra, pois a própria Terra não era suficientemente forte para suportar o que estava ocorrendo. O belo templo da cura não mais estava funcionando, quando a ciência substituiu os curandeiros. A comunidade intergaláctica não mais visitou a outrora bela Atlântida. Na medida em que o país caía rapidamente em decadência, os atlantes lançaram um grito por ajuda. O próprio povo que era responsável pela destruição, utilizando o que eles acreditavam que fosse seu direito criativo, entendeu que cometeram um erro enorme. Mas nesse ponto já nada podia ser feito. Nesse tempo de declínio, a Atlântida estava vazia de espiritualidade. Essa foi a parte mais triste de todas. Não foi o que acontecera cientificamente, o que fora trazido pela tecnologia, nem mesmo o obelisco que subjugara o povo ou os campos energéticos que os separaram. A parte mais triste foi a perda de sua espiritualidade. Ora, como em todas as coisas, houve sobreviventes. Todos os campos energéticos cessaram de existir.
Não havia mais nenhum controle desses campos energéticos, nem entre aqueles que manifestaram desejo de controlá-los. Eles bradaram em agonia ao perceberem o que haviam criado. Os sobreviventes levaram a história da Atlântida para terras distantes onde contaram o que se lembravam. Quando foram postos em um estado de animação suspensa que a verdadeira história da Atlântida e de sua grandiosidade vieram à tona. Assim, as lendas da Atlântida provêm do grupo de sobreviventes que contaram sobre as maravilhas da Atlântida e sobre como sua terra foi destruída. Havia um grande amor pela população da terra. Aqueles seres que haviam criado Atlântida tomaram um punhado de almas que eram as de espírito mais puro e as menos encerradas em seus próprios medos e as transportaram para uma terra distante que ficou conhecida como Egito Antigo. Existem muitos mitos referentes à Atlântida, pois o seu tempo foi um grande tempo em seu planeta. Foi o zênite da compreensão da grandeza da humanidade. O mestre que outrora residiu no templo sagrado no meio do grande rio fez uma promessa à Atlântida. Essa promessa estabelecia que quando a consciência da humanidade se elevar novamente ao nível da Atlântida no auge de sua idade dourada, vocês conhecerão novamente a paz e a beleza. Aquelas almas foi dito que elas caberia a maior responsabilidade de restaurar a terra beleza da idade dourada da Atlântida. Se você tem um grande interesse pela Atlântida, então você esteve lá. Se um grande desejo de conhecer mais sobre a Atlântida persegue, então você esteve lá. Se você sente uma grande responsabilidade pela humanidade, sua alma pode sentir que você tem um débito não pago pelo tempo que viveu na Atlântida. Você pode ter encarnado para ajudar o processo de restauração que agora ocorre. Se, às vezes, você se sente confuso ou em busca de uma direção na vida, então eu diria que você, provavelmente, viveu na Atlântida quando muitas almas foram subjugadas. Foi um tempo muito triste. Os atlantes aqui agora são aqueles que têm mais probabilidade de manter contato com seres intergalácticos. Se você de algum modo se sente conectado com seres e viagens intergalácticos, então você provavelmente viveu durante aquele tempo. A Atlântida está se elevando novamente, porém não como uma massa de terra fixa. É um novo estado de consciência da humanidade que existirá bem aqui e agora. A Atlântida está em um ponto de consciência. Vocês podem reviver Atlântida hoje se quiserem, pois o tempo é uma ilusão. O que nós deste lado pensamos que vocês irão fazer é a reconstrução da Idade Dourada, mas façam isso da melhor maneira. Talvez vocês venham a ter uma compreensão mais clara da grandeza e da beleza de quem vocês são. Meditem a toda hora, enviem looks a todo momento, meditem com frequência, amem sempre sem estabelecer condições. Desse modo vocês estarão trazendo de volta a consciência que tinha na idade dourada da Atlântida à sua consciência de massa. Mestres reencontrem a sua maestria, saem a grande luz Pax e Lux em todos os corações e assim é, Namastê Atlântida era dourada através de Diandra. Adaptado e editado para esta apresentação por inspiração da Federação Galáctica ao Viajante das Estrelas. As entidades da grade de Lux, a Salim, a Federação Galáctica e a Diandra, meu eterno amor e gratidão. Com amor pela humanidade e pela vida em todas as formas de manifestação. Imagens reeditadas por Sergio Carvalho. Produzido e adaptado por Sergio Carvalho. Música. Sérgio Carvalho 48@hotmail.com Viajante das Estrelas.